Eu fui aquela mulher que tentou caber, que falou menos, sentiu menos, pediu menos. Tudo para ser aceita. Tudo para não ser deixada. Durante muito tempo, eu acreditei que o problema era eu. Que eu era difícil de amar. Mas a verdade é que me amaram errado. Com pressa. Com ausência. Com silêncio. E isso me ensinou a me abandonar também. Até que eu entendi. O amor que eu sempre procurei começa dentro. Esse vídeo é um desabafo. É o meu reencontro comigo. E talvez com você também. Durante muito tempo eu achei que o problema era comigo. Que eu era intensa demais, sensível demais, carente demais. Que eu falava demais, esperava demais, sentia demais. Eu não sabia que amor de verdade não exige essa contenção toda. Então, eu fui aprendendo a me esconder. Fui silenciando partes de mim, uma por uma, para parecer mais fácil de gostar. Menos intensa, menos confusa, menos complicada. Eu fazia isso achando que estava amadurecendo, mas na verdade, eu estava me anulando. Eu me tornei especialista em observar os outros. Eu tentava adivinhar o que a pessoa queria de mim e entregava, me moldava, me encaixava, me apagava quando achava que eu estava demais. A cada gesto não correspondido, eu me culpava. Fui carente demais. Devo ter sufocado. Fui muito honesta. Não deveria ter me aberto. Era sempre isso. Eu me culpando por ter me mostrado. Como se amar fosse um erro. Como se desejar ser amada de volta fosse demais. Teve um dia em especial que ficou gravado em mim. Eu tinha feito uma surpresa simples para alguém. Nada demais. Um bilhete carinhoso, uma coisa boba. E o outro lado reagiu com frieza. Como se fosse exagero. Como se fosse carência. Eu me senti patética. Voltei para casa e rasguei tudo o que eu tinha escrito para mim mesma. Eu tinha um caderno onde eu colocava frases que me ajudavam a lembrar quem eu era. Mas naquele dia, eu não queria lembrar. Eu só queria esquecer que, mais uma vez, fui demais para alguém que não sabia receber amor. E a verdade é que eu fui acreditando nisso. Que eu era difícil. Que meu jeito era pesado. Que minha presença precisava ser contida para ser suportada. Então comecei a evitar dizer o que eu sentia. Comecei a engolir palavras. Comecei a sorrir por fora e me reprimir por dentro. E pior, comecei a achar que isso era o certo. Que mulher que quer ser amada precisa pegar leve. Não mostrar tanto. Não sentir tanto. Não se apegar tanto. Eu vi mulheres sendo chamadas de incríveis porque eram tranquilas, independentes, não cobravam nada. E eu pensei, então o certo é ser ausência, não presença. Eu fui me esquecendo de mim, de como eu era antes de me adaptar tanto. E o mais triste? Ninguém me pediu desculpas por não saber me amar, mas eu pedi desculpas muitas vezes por existir, do jeito que sou. Pedi desculpa por querer atenção, por mandar mensagem demais, por ficar triste com silêncio, por sentir ciúmes, por querer afeto, por desejar ser escolhida. Eu transformei minhas necessidades em defeitos e meus desejos em vergonha. E sabe o que mais dói? É que esse tipo de dor não grita. Ela corrói em silêncio. Ela vai criando um vazio onde antes tinha brilho. Eu passei a me olhar no espelho procurando defeitos para justificar porque ninguém ficava. Talvez eu não seja bonita o suficiente. Talvez eu esteja errando o tempo todo. Talvez eu precise mudar. E eu tentei mudar. Fiz dieta, mudei o cabelo, me vesti diferente, falei menos, me fiz de forte. Mas nada preenchia o que me faltava. Ser amada de forma inteira, leve e presente. E mesmo assim, eu não parei de me culpar. Quando alguém se afastava, eu pensava, claro, foi minha intensidade. Quando alguém mentia, eu pensava, talvez eu tenha pressionado demais. Quando alguém me traía, eu pensava, eu não fui suficiente.
E esse ciclo me fez esquecer completamente quem eu era antes de tentarem me convencer que amar do meu jeito era errado. Mas hoje eu sei. O problema nunca foi eu amar demais. Foi que me deram de menos. Me ofereceram um amor frio, ausente, condicional. Um amor que só vinha quando eu estava quase indo embora. Um amor que só me enxergava quando eu estava em silêncio. Que só me queria quando eu estava calada, discreta, conveniente. E por tanto tempo eu aceitei. Porque eu tinha medo de estar realmente errada. Medo de que se eu falasse alto demais, sentisse fundo demais, ninguém ficasse. E de fato, muitos não ficaram. Mas hoje eu entendo. Não era porque eu era difícil de amar. É que me amaram errado. Com pressa. Com distração. Com ego. Com medo. Com limite. E eu? Eu me moldava ao espaço que me davam. Até que eu já não cabia em mim. Até que, de tanto me adaptar, comecei a desaparecer. Mas por dentro, ainda tinha algo que pulsava. Ainda tinha uma parte minha que gritava. Não é justo, porque não era. Eu não estava pedindo demais. Eu estava oferecendo tudo. E recebendo migalhas. Hoje, olhando para trás, eu entendo. Eu não era difícil de amar. Eu só estava cercada de gente que não sabia como se ama alguém de verdade. Porque amor de verdade não pede silêncio, nem disfarce, nem ausência de dor. Amor de verdade vê a intensidade como beleza. Amor de verdade fica, mesmo quando assusta. Amor de verdade não faz a gente se perguntar o tempo todo se está tudo bem. Amor de verdade acolhe. E eu merecia isso. Eu sempre mereci. Eu cresci ouvindo que precisava ser uma mulher fácil de lidar, que falar pouco era elegância, que sentir demais era fraqueza, que pedir era se humilhar, e que o amor, aquele que realmente valia a pena, era silencioso, contido, quase invisível. Aprendi que quando alguém se afastava, o certo era me perguntar onde foi que eu exagerei. E foi assim que eu comecei a caminhar com medo dos meus próprios sentimentos. Não por serem ruins, mas porque eu acreditava que amar do jeito que eu amava era perigoso. Perigoso porque poderia assustar. Porque poderia parecer necessidade. Porque poderia parecer carência. E como eu odiava parecer carente. Eu fazia de tudo para não demonstrar. Esperava o outro chamar. Esperava o outro mandar mensagem. Esperava o outro me ver. E quando não vinha, eu fingia que não me importava. Mas por dentro, eu me sentia cada vez mais invisível. E o pior, eu achava que isso era dignidade. Passei anos me equilibrando nessa linha invisível entre o que eu sentia e o que eu achava que podia demonstrar. Sempre me policiando. Será que falei demais? Será que fui inconveniente? Será que ele me achou pegajosa? Nunca era leve. Nunca era só amor. Era cálculo. Era autocensura. Era tensão. E mesmo assim, eu sempre era a que sentia demais. E era isso que me partia. Porque eu me doava com o coração inteiro. Eu cuidava. Eu estava presente. Eu reparava nos detalhes. Eu lembrava das datas. Eu preparava surpresas simples. Eu perguntava se estava tudo bem mesmo quando o outro dizia que sim. E no fim, eu ouvia. Você é incrível, mas eu não estou pronto. Você merece alguém melhor. Ou o famoso, o problema sou eu. E por mais que eu ouvisse essas frases clichês, era sempre eu quem acabava em pedaços. A verdade é que ninguém me ensinou que não era minha função ser fácil de amar. Ninguém me disse que o amor que precisa de esforço constante para existir não é amor, é desgaste. Ninguém me explicou que quando alguém só te valoriza depois que você ameaça ir embora, isso não é reconquista, é desespero. Mas eu confundi. Confundi intensidade com drama. Confundi ausência com calma. Confundi frieza com maturidade. E fui aceitando cada pedaço torto que me entregavam como se fosse suficiente. Me lembro de uma conversa em especial em que eu tentei falar sobre o que sentia. Minha voz tremia. Meu coração estava acelerado. Mas eu falei. Eu disse que me sentia sozinha. Que me sentia esquecida.
que me sentia pequena. E do outro lado, só veio você complica tudo. Aquilo ficou marcado em mim como um corte silencioso. A partir daquele dia, eu aprendi a não dizer mais nada, a engolir, a fingir que estava tudo bem. Porque parecer fácil era melhor do que parecer frágil. Mas a verdade é que eu estava desmoronando por dentro. E ninguém via. Porque eu me tornava cada vez mais experiente em esconder, em disfarçar, em fazer piada de mim mesma. Eu dizia que não acreditava mais no amor. Dizia que não precisava de ninguém. Mas no fundo, eu só queria um amor onde eu pudesse existir inteira. Um lugar onde eu não precisasse me editar o tempo todo. E aos poucos fui percebendo que o problema não era o que eu sentia. Era o que os outros não sabiam lidar. Pessoas que se assustam com profundidade porque só aprenderam a amar pela superfície. Gente que só conhece o toque, mas nunca aprendeu a se aproximar de verdade. E eu, com minha intensidade, era um espelho incômodo para essas pessoas, porque eu mostrava o que elas não estavam prontas para oferecer. Foi um processo doloroso admitir que eu estava me diminuindo por medo de ficar sozinha, que eu aceitava metades por pavor de parecer exigente, que eu fingia independência quando, na verdade, só queria ser cuidada. Não por fraqueza, mas porque todo mundo precisa de colo às vezes. E querer isso não me tornava carente, me tornava humana. Acontece que quando a gente só recebe amores pela metade, começa a acreditar que é só isso que existe. Começa a chamar de amor aquilo que só é presença intermitente. Começa a confundir apego com carinho. Começa a achar que atenção esporádica é cuidado. Mas não é. Amor que some e aparece só quando convém, não é amor. Amor que pede silêncio, não é amor. Amor que te faz ter medo de sentir, não é amor. É jogo. É ego. É controle. Foi quando eu entendi isso que algo em mim se quebrou, mas não de um jeito ruim. Quebrou como quem rasga um papel antigo com palavras que já não fazem sentido. Eu parei. Parei de correr atrás. Parei de justificar a ausência. Parei de aceitar migalhas. Porque pela primeira vez, eu olhei para mim e pensei: eu não sou difícil. Eu só tenho profundidade. E quem não sabe nadar, sempre vai dizer que o mar é perigoso. Eu não quero mais gente que me ama com medo, que se afasta quando eu me aproximo, que me elogia com culpa, que me responde com silêncio, que me oferece carinho como moeda de troca. Eu quero presença, quero verdade, quero reciprocidade. E se isso for demais para alguém, tudo bem. Mas eu não vou mais ser de menos por medo de perder. Porque a mulher que eu sou não é um erro. É só alguém que aprendeu, do jeito mais doloroso, que ser muito nunca foi o problema. O problema foi sempre o pouco que me deram. É estranho pensar que por tanto tempo, eu achei que o amor doía mesmo. Que esse aperto no peito, essa dúvida constante, esse medo de ser abandonada, eram parte do processo. Eu chamava de amor o que era ansiedade. Chamava de paixão o que era apego. Chamava de complicado o que na verdade só era desequilíbrio. Eu romantizava a ausência como se amar fosse sempre esperar. Como se o outro estar distante fosse um sinal de mistério. Como se a frieza fosse charme. E aos poucos, eu me convencia de que isso era amar. Sofrer em silêncio e torcer para ser suficiente no final. Mas o amor de verdade não era nada disso. O amor de verdade não faz você se questionar o tempo todo. Não te cala, não te diminui, não te adestra. O amor de verdade não te molda para caber no mundo de alguém. Ele te convida a se expandir. E eu só fui entender isso quando, exausta, parei de correr atrás. Quando decidi me observar de fora. Ver quem eu tinha me tornado tentando ser mais leve, mais madura, mais fácil de lidar. Eu olhei para mim e percebi que tinha virado uma especialista em agradar. Uma atriz de mim mesma. E isso doía, porque enquanto eu tentava ser aceita, eu me abandonava. Eu queria amor, mas aceitava qualquer coisa que parecesse afeto. Uma resposta rápida. Um elogio frio.
Um tô com saudade às 2 da manhã. Um fica depois de dias sem notícias. Eu agarrava tudo com as 2 mãos, como quem morre de fome. Porque era exatamente isso que eu era. Faminta. Por amor verdadeiro. Por toque genuíno. Por cuidado sincero. Mas quem tem fome por dentro, aceita até o que machuca. E o mais cruel de tudo é que, às vezes, o que mais dói não é a rejeição direta, é a indiferença. É você se abrir e a pessoa nem notar. É você tentar conversar e ser chamada de exagerada. É você dizer, estou me sentindo sozinha, e ouvir você pensa demais. É você chorar na frente de alguém e esse alguém desviar o olhar. Essas pequenas violências cotidianas que não deixam marcas visíveis, mas deixam cicatrizes dentro da alma. Eu colecionei muitas. E todas essas marcas me ensinaram a desconfiar de mim, a duvidar do que eu sentia, a pedir desculpa por reagir, a questionar a minha sanidade toda vez que o outro desaparecia e depois voltava como se nada tivesse acontecido. E eu aceitava, porque o medo de perder era maior do que o respeito por mim mesma. Mas aí chegou o ponto de ruptura. Porque por mais que a gente insista, o coração cansa. E um dia eu me olhei no espelho, de verdade, e me perguntei, e se eu não estiver errada? E se eu só estiver sendo mal amada? E se eu não for demais, mas eles é que sempre foram? De menos? A resposta veio com dor, mas também com alívio. Porque pela primeira vez eu parei de me culpar. E comecei a me enxergar. Comecei a lembrar da mulher que eu era antes de todas as vezes em que disseram que eu complicava tudo. A mulher que sentia profundamente, que se emocionava, que escrevia cartas, que chorava ouvindo música. A mulher que amava com o corpo inteiro, que não sabia amar pela metade, que não queria amor escondido, queria amor que segurasse a mão em público, que dissesse fica sem hesitar, que escutasse sem medo, que não fugisse do mergulho. Essa mulher ainda estava aqui, escondida debaixo de camadas de defesa, de dor, de experiências mal vividas. Mas ela estava aqui, e ela merecia voltar, não para ser aceita por alguém, mas para ser aceita por mim, por tudo que é, por tudo que sente, por tudo que acredita. Eu comecei, aos poucos, a me reconstruir, a dizer não com menos culpa, a sair de onde não me olhavam nos olhos, a parar de correr atrás de respostas que eu já sabia, a respeitar meu silêncio, meu tempo, minha intuição. Comecei a perceber que quando alguém me faz sentir insegura o tempo todo, aquilo não é amor, é desequilíbrio. É jogo. É medo fantasiado de afeto. E sabe o que mais me libertou? Entender que eu não precisava mais provar que era fácil de amar. Porque eu sou. Só não para qualquer um. E tudo bem. Quem acha demais o que em mim é natural, não está preparado para mim. Quem me vê como um desafio, em vez de um presente, não entende o valor de estar ao meu lado. E quem me ama com pressa, com silêncio, com ausência, não me ama, só me deseja, e isso é muito pouco. Hoje, se alguém se afasta porque eu fui verdadeira, eu deixo ir. Se alguém se assusta com minha profundidade, eu não me superficializo. Se alguém não consegue lidar com o que sinto, eu não finjo sentir menos. Porque não é mais meu papel me encolher para caber no amor de ninguém. Ou a pessoa expande comigo, ou ela fica pelo caminho. Eu não sou difícil de amar. Eu só não aceito mais ser amada de qualquer jeito. Depois que a ficha caiu, veio o luto. O luto por tudo o que eu aceitei, achando que era amor. Por todas as vezes em que eu me curvei para manter alguém por perto. Por todas as palavras engolidas, os sentimentos sufocados, as vontades adiadas. Por todas as versões minhas que eu matei só para não incomodar. Amar errado deixa rastros, e eu precisei olhar para cada um deles. E doeu. Doeu lembrar de quem fui tentando ser amada. Doeu perceber o quanto eu me traí só para não ser abandonada. Mas ao mesmo tempo, ali nasceu algo novo. Como se, no meio da dor, uma fresta tivesse se aberto. Pequena, mas intensa. Uma vontade de voltar para mim, de me resgatar daquele lugar onde eu me deixei, anos atrás. Era como escavar com as mãos, ir tirando camada por camada de medo, vergonha, culpa
e reencontrar ali dentro uma mulher inteira, esquecida, mas viva. Foi aí que começou o verdadeiro recomeço. Não foi mágico, nem bonito. Foi lento, cheio de recaídas. Porque quem passou muito tempo sendo mal amada aprende a duvidar do amor verdadeiro quando ele começa dentro da gente. Eu não confiava nas minhas próprias escolhas. Tinha medo de voltar a aceitar pouco. Medo de me enganar de novo. Mas ao mesmo tempo, cada passo em direção a mim era libertador. Eu comecei a me escutar com mais paciência, a me olhar com mais ternura, a respeitar meu ritmo, a validar o que eu sentia sem precisar da aprovação de ninguém. Foi estranho perceber que, agora, eu chorava de saudade de mim, de como eu era antes de tentarem me moldar, de quando eu era livre para sentir sem pedir desculpas, de quando eu escrevia cartas de amor mesmo sem destinatário, de quando eu dançava sozinha e ria alto, de quando eu acreditava que o amor era simples. Eu quis essa mulher de volta. Mas não uma volta ao passado, e sim um renascimento. Eu queria ser ela de novo, mas com as cicatrizes de quem já aprendeu. Nesse processo, eu comecei a limpar o que ficou. Apaguei conversas que eu lia para me culpar. Doei roupas que eu usava para parecer alguém que não sou. Me afastei de lugares onde eu só ia para me sentir aceita. E, principalmente, me despedi das versões de mim que foram criadas para agradar. Eu disse adeus àquela que era boazinha demais, compreensiva demais, silenciosa demais. Eu não queria, mas ser fácil de lidar. Eu queria ser verdadeira, e com o tempo, as coisas começaram a mudar. As pessoas que só se aproximavam quando precisavam foram se afastando. As relações que viviam de esforço foram se dissolvendo. E no começo, eu senti medo. Medo de estar me isolando. Medo de estar sendo dura demais. Mas depois eu entendi. Aquilo era espaço. Espaço que antes estava ocupado por vínculos que me faziam duvidar de mim. E agora estava livre. Para mim. Para novas conexões. Para algo que não me pedisse para encolher. E é louco como, quando a gente muda dentro, o mundo muda fora. Eu passei a atrair olhares diferentes, conversas mais profundas, amizades mais sinceras. E mesmo quando alguém tentava repetir o padrão antigo, do silêncio, da frieza, da ausência, eu já não me enganava mais. Eu sentia na hora, e me retirava sem culpa. Porque eu aprendi que me respeitar não é orgulho, é sobrevivência. Hoje, o amor que eu quero não é o que me faz dúvida. É o que me faz casa. Amor que escuta, que responde, que não some. Amor que ri comigo, mas que também fica nos dias cinzas. Amor que me olha nos olhos e não pro meu silêncio. Amor que me acolhe até quando não entende. Amor que não me exige ser fácil, mas que me convida a ser inteira. Amor que não tem medo de mim. E se não for assim, eu prefiro continuar comigo. Porque depois de tanto me perder nos braços errados, eu entendi que o lugar mais seguro do mundo era dentro de mim. E que antes de ser amada por alguém, eu precisava aprender a ficar. Ficar quando eu estava triste. Ficar quando eu errava. Ficar quando eu me sentia pequena. Ficar mesmo assim. Me abraçar mesmo assim. Me amar. Mesmo quando o mundo dizia que eu era demais. Hoje, quando alguém me pergunta o que eu procuro em um amor, eu digo: paz. Eu quero um amor que me traga paz, não um campo de batalha. Não quero provar meu valor. Não quero implorar por atenção. Não quero me explicar a cada emoção. Eu quero ser, só ser, e que o outro saiba acolher, sem medo, sem disputa, sem jogo, sem ausência disfarçada de liberdade. Porque agora eu sei. Eu nunca fui difícil. Eu só fui intensa em um mundo que ainda não sabe lidar com a profundidade. E tudo bem. Eu não vim para ser raso, nem rasa. Eu vim para mergulhar. E quem não sabe nadar, que fique na superfície. Mas não me peça para me secar por medo de me afogar. Hoje, olhando para trás, eu não sinto raiva. Sinto ternura. Ternura pela mulher que eu fui, pela menina que se encolheu para ser aceita, pela adolescente que aprendeu a medir palavras.
pela mulher que se desculpava por sentir demais. Sinto carinho por cada uma dessas versões de mim que só queriam uma coisa: ser amada. Sinto vontade de abraçá-las, de dizer que não era culpa delas, que elas não estavam erradas por amar tanto, que o erro nunca foi sentir, foi ter aprendido que o amor só existe se a gente se silenciar. Demorou para eu entender que o problema nunca foi ser intensa. O problema foi terem me ensinado que intensidade era defeito. Demorou para eu entender que o problema nunca foi eu esperar demais. Foi ter aceitado de menos por tempo demais. Demorou para eu perceber que o amor que me fazia chorar mais do que sorrir não era amor, era a ausência maquiada, era carência com nome bonito, era controle, não cuidado. Hoje eu vejo com clareza. As pessoas me amaram como sabiam, mas não como eu merecia. Algumas me amaram com pressa, outras com medo, outras com distância. E teve quem me amou por interesse, por costume, por necessidade. Mas poucas me amaram com presença. Poucas me olharam de verdade. Poucas me acolheram sem tentar me mudar. E por muito tempo, isso me doeu. Me feriu. Me quebrou. Mas hoje eu não carrego mais essa dor como culpa. Hoje, ela virou sabedoria. Porque foi através dela que eu aprendi a me ver, a me escutar, a me acolher, a me amar. Não apesar do que sinto, mas por causa do que sinto. Agora, eu sei o que eu quero. E principalmente, sei o que eu não aceito mais. Não aceito amor que desaparece. Não aceito presença que pesa. Não aceito afeto condicionado. Não aceito ter que me justificar por existir do jeito que sou. Eu não quero mais viver com medo de incomodar, nem andar em ovos para não parecer demais. Eu quero um amor que me encontre onde eu sou inteira, que me veja sem filtros, que não tente me corrigir, mas que me celebre. E até esse amor chegar, ou mesmo se ele nunca chegar, eu fico comigo, não como um prêmio de consolação, mas como um lar. Porque no fim das contas, o que eu mais precisava era parar de me abandonar. E agora eu tô aqui, comigo, com tudo que sou, com tudo que sinto, com todas as minhas camadas. E é daqui que eu não saio mais. Se alguém me disser que sou demais, eu sorrio. Porque sou mesmo. Porque agora eu sei. Sei da força que tenho. Sei da profundidade que carrego. Sei do amor que sou capaz de dar. E se isso assusta, não é problema meu. Não vou mais me esconder para facilitar o caminho de ninguém. Meu caminho agora é meu. E eu o sigo com leveza, com verdade, com a certeza de que o amor mais bonito que eu recebi foi o que aprendi a me dar. Se você me ouviu até aqui, talvez se reconheça um pouco nessa história. E se reconhece, eu preciso te dizer uma coisa. Você não é difícil de amar. Só te amaram errado. Mas agora você pode se amar do jeito certo, do seu jeito, no seu tempo. Com a coragem de quem já entendeu que se escolher não é egoísmo, é libertação. Se você me ouviu até aqui, obrigada. Talvez você tenha se reconhecido em mim. E se isso aconteceu, eu só quero te lembrar de uma coisa. Você não é difícil de amar. Só te amaram errado. Aqui, eu não quero te ensinar nada. Só quero te fazer companhia nos dias em que até você mesma duvida de quem é. Se quiser continuar essa jornada comigo, se inscreve no canal. Tem vídeo novo todo dia, ao meio-dia, e talvez um deles chegue bem na hora em que você mais precisa ouvir. Ativa o sininho. Porque às vezes tudo o que a gente precisa é uma palavra que faça a gente voltar para casa. Para dentro da gente. Para onde o amor certo começa.